Olha, gente, a Polícia Militar do Ceará, com a ajuda das câmeras de vídeo monitoramento, prendeu em flagrante um homem suspeito de receptação. Dá só uma olhada aqui na abordagem. Vamos lá. Lá vem ele, olha, parando agora no, aí na esquina, nesse cruzamento no sinal, bem atrás desse carro. E logo em seguida vem quem? É, meu amigo, tá aí a polícia. Policiais do raio, uma abordagem segura deste homem que estava nesse carro. Foi abordado aí, né? Esse carro seria roubado. A ação aconteceu no bairro, na Barra do Ceará. E com esse suspeito encontrava-se também um adolescente. O homem foi levado para a delegacia, foi autuado por receptação e ainda corrupção de menor, né? Receptação porque não se sabe, ele estava com o carro roubado, não se sabe que foi ele que fez aí, que roubou esse carro. Mas pelo menos o carro aí foi restituído ao proprietário e o homem e o menor foram encaminhados para a delegacia da criança e do adolescente. Aí, ó, a equipe Raio tem feito realmente uma diferença aí, muito bom aí com esse monitoramento das câmeras, onde esses elementos acabaram sendo apreendidos aí com o carro e o maior preso, né? Mais um trabalho da Polícia Militar. É aquilo que a gente sempre diz, polícia na rua, bandido não atua, né? Daí o resultado. Olha, a gente vai agora até o interior do estado.